O aleitamento materno é a forma mais eficaz e sábia de criar vínculo entre mãe e filho. É relação de proteção, afeto e muitos nutrientes para a criança. Apesar disso, ainda existem algumas atitudes que proíbem a amamentação em lugares públicos. Em 2013, três shoppings de Caxias do Sul, cidade da Serra Gaúcha, não permitiram a amamentação em locais visíveis ao público. Depois da proibição ser divulgada em reportagens e redes sociais, os estabelecimentos voltaram atrás da decisão. A polêmica gerou ainda um projeto de lei que segue em tramitação na Câmara de Vereadores. O projeto prevê multa aos estabelecimentos que proibirem a mãe de amamentar o filho. Hoje, a adaptação de lojas e espaços públicos para atender as mães faz parte da rotina. Isso acabou gerando uma discussão e isso acabou revertendo num benefício para que essas mães tenham liberdade de amamentar os seus filhos. Tem um local apropriado e que não tenham que ser retiradas porque é a hora do seu bebê mamar, até porque o bebê não escolhe a hora. Nos restaurantes e dentro da nossa categoria de hospedagem também, não tivemos nenhuma dificuldade após o episódio que aconteceu no shopping aqui em Caxias do Sul. Né? Acho que a amamentação ela é vista como um bem natural, né? Desde os primórdios dos tempos, né, temos essa amamentação. E acho que não deveria haver lei nenhuma coibindo em nenhum lugar, até porque dá para se considerar até como saúde pública, né? O bem-estar de uma criança que é amamentada. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o leite materno é capaz de reduzir em 13% o número de mortes por causas evitáveis em crianças menores de 5 anos. Mais do que é evitado pela vacinação ou pelo saneamento básico. Em 2012, o Brasil reduziu em 76% a mortalidade de crianças menores de 5 anos. A Maria Goretti sabe bem a importância do aleitamento materno. Amamenta com orgulho João Davi de apenas 2 dias de vida. A agricultora já é mãe de 3 filhos, mas essa é a primeira vez que consegue amamentar. É que é o primeiro que pega, né, daí... Ficou bem fácil dele pegar no peito. Porque os outros não conseguiram? Os outros nenhum conseguiram pegar. Lado não tinha bico, né? E esse aqui agora tá fazendo. João, o pai coruja, também sente orgulho. Isso para mim é uma alegria sem fim, nem tem explicação. Eu acho muito bonito uma mãe amamentando o filho, não sei, para você. O aleitamento materno é o padrão ouro na manutenção da saúde dos nossos bebês. É um alimento completo, tem tudo que o bebê precisa em termos de nutrientes. A hidratação do bebê está garantida, os bebês de peito têm menos infecção respiratória, menos diarreia, menos otites, menos problemas alérgicos. Inclusive, assim, tem um aspecto importante na prevenção de doenças do adulto, como diabetes, hipertensão, problemas metabólicos. E tem um aspecto também fundamental que é a aproximação. O vínculo mãe e filho é fundamental através do aleitamento materno. Jaqueline aprendeu na sexta gestação o quanto a amamentação é fundamental para o desenvolvimento do bebê. Lauren, a caçula de apenas 2 dias de vida, se desenvolve a cada dia a partir do alimento que a mãe está sempre disposta a dar. Tu poder cuidar do teu filho, acompanhar ele, acompanhar crescimento, desenvolvimento, tudo. Melhor coisa que existe no mundo, acho que é ser mãe.